Os suspeitos são acusados de produzir ou disseminar conteúdos de pornografia infantil. As prisões foram resultado de 6 meses de trabalho de inteligência, que envolveu 24 estados do país, além do Distrito Federal, e cooperação internacional com diversos países. A Polícia Federal tem adidos em 19 países, oficiais de ligação em vários outros, e nesse espaço é que a Secretaria Nacional de Segurança Pública fez essa pesquisa de 6 meses com software estrangeiro de cooperação, particularmente das agências americanas da União Europeia, são as que têm mais experiência e trato dessa matéria. Na operação foram investigados cerca de 151 mil arquivos com conteúdos criminosos relacionados à violência sexual contra crianças e adolescentes. O Estatuto da Criança e do Adolescente determina reclusão de 3 a 6 anos para quem armazena, oferece, troca, disponibiliza ou divulga por qualquer meio, inclusive a internet, registros pornográficos envolvendo menores. Casos de exploração sexual de crianças e adolescentes podem ser denunciados pelo celular com o aplicativo Proteja Brasil. Ele pode ser baixado em qualquer sistema operacional móvel e é gratuito. O aplicativo traz um mapa de delegacias e conselhos tutelares na região da denúncia. Outro canal para denúncias é o Disque 100, o Disque Direitos Humanos, que funciona 24 horas por dia. As denúncias podem ser anônimas e o sigilo é garantido quando solicitado.